Olha. É o elevador. Se pudéssemos dar um jeito nessa parede. Uma bola de demolição? Eu consigo. Ei! Sério mesmo? É o que ensinam pra criançada hoje em dia? Nunca ouviu falar de autoescola? É um prazer ajudar. Yeah.
incrível. Acho que descobriu sua vocação. Pensando. A gente trabalha bem junto, né? Acho que sim. Né? Quem sabe um dia eu não veria gente como você. O que você acha? Podemos proteger os Estados Unidos de ameaças? Ah, é? De qualquer forma, temos que sair daqui primeiro. Como você é sem graça.
nosso corpo sagrado. Nossa providência divina. E logo uma profunda bênção a todos. Las plagas. Bem-vindos, meus filhos. Eu sou Osmund Sadler, o porta-voz do nosso Senhor. Vai pregar pra quem liga. Cordeiros tolos, por que recusam a coisa? Agora, abandone seu corpo. Obedeçam, obedeçam a voz do Senhor. O discípulo ministrará a sua penitência. Criança, não precisa ter medo. Entregue o seu corpo e se liberte de todo o Sadler, seu canalha.